fucking fight back. Forward! Take zero over, come on. No, my bad, I'm stuck. Let's go. A culpa é tua, tu é começar cedo. Oh mano, que otário! Eu ia de faca, ele estava de faca, puxou para a pistola e bateu a pistola. Que na boi. É, eu vou deixar a trola, já estou cansado de trola. Já trolei muito hoje. Ai mano, coitado do João, meu. Cansado, meu! Vamos ao próximo. We must win. Nada, irmão. Guys, I tell you, we kill them all. Isso me vai entrar lá. Aham. Vamos lá, é para jogar sério, sério, meu. Together we can do this. Membro. Ai, tu consegue. Ei, a minha vela é muito bonita, minha bicha.
tu gostava dela, boludo. Bem, boludo, atrás com a zona proibida. Até para quê? Perder? Perder? O quê? Caralho! Aquela pistola é canga. Já tá certo, tá outro lado. Tá quase, bro. Tá tudo, mano, tá tudo. Tá ganho, bro. Fácil. Mas qual é a skin do campo do coisa? É vermelha já? Ou não? Não, mas assim pode ser um gás de 8€. As balas... Ei, mano, que a capa feia! Que a capa feia, meu! A capa é mesmo feia. Be careful. Let's all make it home tonight. Okay.
Mano, nós ganhamos, tipo. Espérate, mano. Espérate, esta rueda es tuya. Good job, man.